Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Olá! Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vlog. Eu queria ter feito esse vlog lá no mercantil que eu fui. Mas eu não levei meu celular, deixei ele em casa. Foi bem rápido, foi só eu e o Isaías, né? A gente vai na moto. E eu tinha visto uma promoção e fui lá procurar. Fazia tempo, muito tempo mesmo, que eu queria comprar travesseiros. Eu até comprei travesseiros alguns meses atrás, mas eu não gostei. Não é nem que eu não gostei, eles se rasgaram. Com poucos dias eles rasgaram e não deu certo. Então, eu tava esperando a oportunidade, né, orando por isso. Quando foi hoje, eu vi essa promoção. Ontem mesmo, eu tava conversando com o Isaías e ele disse, e eu dizendo assim, amor, a próxima coisa que eu quero comprar aqui pra casa são os travesseiros. E ele disse assim, só quando tiver promoção. Porque nós somos cinco, né? Somos nós cinco. O do Berg não rasgou, o do Berg ainda tá dando pra usar. O meu, do Isaías e da Bela, que se rasgou, aqueles que eu tinha comprado antes. E a gente foi lá no mercantil rapidinho, como eu já falei. E também tava de promoção as coxas de cama, né? Eu queria comprar duas coxas pros meninos com elástico, porque de madrugada eles vão dormir, aí a cama mexe muito, né, o colchão. Então eu sempre acordo de madrugada e fico incomodada em ver mais a Isabela, que ela se mexe muito. Sempre que eu vejo, já tá dormindo sem o colchão, sem colcha. E eu queria muito ter comprado as colchas da cama com elástico, né? Então a gente foi lá, como eu falei, eu queria ter gravado lá, mas não deu pra gravar. Então eu vou mostrar aqui, porque eu já vou abrir pra colocar no uso, né? Os travesseiros, as colchas, eu vou lavar. Aí amanhã, quando eu colocar nas camas, eu mostro. Os travesseiros são esses, ó. Eles custaram 14 e pouco, quase 15 reais. Aí a gente... Ô, Luigi, para! A gente trouxe 4, 2 pra nossa cama e 2 pros meninos. Para, Luigi, fazer barulho! Respira. Então, 2 pra gente e 2 pros meninos. Eu já abri um, foi uma luta pra trazer. Você imagina trazer na moto, né? A gente amarrou, o Zé amarrou na moto... E eu vim olhando pra trás, orando, meu Deus, andar de... Gente, sério, amiga, eu não gosto de andar de moto. Eu ando porque é necessário. Porque eu tenho medo, eu fico assustada. E ai, Jesus, na hora de descer, eu falto cair na moto. Mas amei, né? Que bom que tem a moto. Porque é um transporte. Então, já tinha aberto... O Luiz tá aqui. Vem cá. Não quer aparecer. Vou pegar aqui a coxa, porque a Bel já abriu. Eu pensava que a coxa era toda desse desenho, que a Bel gosta muito de cachorro. Eu pensei que a coxa era assim, mas não é. É só a fronha, mas é lindo. Olha só, a fronha é dos cachorrinhos. E a coxa é cinza e tem elástico, ó. Eu vou colocar na máquina pra lavar. E amanhã eu mostro colocando. A do Berg... Não, filho. A do Berg, ela é mais... não tem desenho, né? Porque lá não tinha. E as coxas, a da Bela foi 28. A coxa e a fronha, 28. E a do Berg tá aqui o precinho, ó. Foi 30, 33. A do Berg também é linda. Olha só, a estampa é um pouco mais adulta, né? Porque ele já é grande. Olha, essa é a fronha. Ai, que linda! A fronha do Berg. E a coxa, vai ficar muito lindo. Olha só. E dá até pra combinar, ó. Dá pra usar assim, viu, Bel? Dá pra usar... Olha que legal, não foi combinado. Mas vai dar certo, ó. Eu posso usar da Bel assim... E posso usar o do Berg assim, ó, Bel, né? Legal? Ó, eu posso usar assim, oh meu Deus, e assim.
Que legal! Olha só, vai combinar não, muito. Amei, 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 amei. Não foi combinado, não, mas deu certo. Não, e eu vou já colocar não, nas minhas fronhas, que essas fronhas aqui eu já tinha comprado. Não combina, né? Ah, eu nem falei. Eu comprei lá na Risolândia. Ana Risolândia é o supermercado que tem aqui perto, no Bom Jardim. E é isso. Amanhã eu volto nesse vlog quando eu for lavar. Agora eu vou cuidar na janta. E a gente se vê por aqui. Já vai deixando teu joinha abençoado. Se inscreve no canal pra fazer parte da família. Se ainda não for inscrita. E vambora. Cuida! Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Vencendo, vem Jesus. Hoje quem vai fazer o almoço é o Isaías. Qual é o almoço de hoje, amor? Ovo. Mas tu vai fazer? Não. Vai não? Por quê? Ei, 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 cadê minha caixa de chocolate? Cadê a caixa de chocolate do menino? Caixa de chocolate. Tá só vendo o saco ali no chão. Pois comeram. Ô, oh, cadê o cara? Eu vou botar o secreto. Aqui é assim, ó, três pra cada.
Pronto. Se o Luigi não comer, ah, quatro, né? Comeram de milk em banana. Pegue três. Ele tá lá no chão. Lá vem o Luigi. Calma, lá vem o Luigi. Vai quebrar o ciclo do chão. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Tá aqui. Nesse vlog outro dia. Confesso que eu tô bem corrida hoje. Eu tô gravando dois vlogs. Acabei de finalizar um, o do hack. E agora eu vou arrumar aqui o quarto dos meninos com as coxas novas que a gente comprou. Tô muito alegrada. Coloquei pra lavar bem cedinho pra secar. Como o tecido é bem fininho, bem gostosinho, secou bem rapidinho no vento lá da área de serviço. E aqui eu vou arrumar rapidinho pra já sair descansar, porque eu tô um pouco cansada, né? Não parei hoje. Fiz almoço, já limpei, o Luiz já sujou de novo. E vamos lá, agora eu vou arrumar aqui e volto pra gente conversar um pouquinho e eu fechar esse vlog que foi de comprinha. E eu acabo pulando o dia pra poder arrumar e mostrar direitinho, né? Porque eu gosto de fazer as coisas bem direitinho. Então, bora lá. Não esquece, mulher, de já deixar teu joinha aqui nesse vlog, porque é muito importante pra gente. Então deixa o joinha e já se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Bora, cuida!
Agora sim, as três camas estão arrumadas. Terminei de arrumar do Luigi agora, pra ele dormir. Ele já tá dormindo. Troquei as coxas e ficou assim. Voltei pra finalizar esse vlog. Ô, Bel, a porta. Pra finalizar esse vlog que a gente começou na correria, né? Eu cheguei. Nem gravei antes, porque não era combinado. Eu fui lá ver mesmo o preço. E quando cheguei lá, deu certo. Foi uma luta pra trazer as coisas, porque foi na moto. Quatro travesseiros. Mas deu tudo certo, graças a Deus. Eu sou muito grata a tudo que tem acontecido, sabe? Assim, eu só consigo agradecer. Porque eu olho, assim, a nossa situação há algum tempo atrás. E eu vejo realmente o milagre de Deus, né? A gente tá conquistando nossas coisas. Eu não vou cansar de falar isso, sabe? Eu falo, a glória é de Deus. Deus, ele é glorificado nesse momento. Alguém pode dizer, ah, isso é besteira, falar que Deus abençoa isso. Mas eu acredito que se não for pra isso, pra que serve, né? Servir a Deus, a não ser orar e ser respondido, né? A gente vive um tempo em que as pessoas, elas têm esfriado o coração e elas não têm intimidade mais com o próximo. Cada um vive sua vida do jeito que quer. E Deus, ele continua sendo o nosso fiel amigo e nos ouve quando a gente tá triste, quando a gente tá feliz. E é o que pode, né, nos abençoar quando ninguém mais pode. Tudo que aconteceu na nossa vida nos ensinou muito, sabe? Assim, a buscar mais ao Senhor, não pelo aquilo que Ele pode nos dar, mas sabendo que Ele vai ser sempre o nosso amigo fiel e cuida de nós quando ninguém mais está perto. Passamos por muitas aflições, coisas que a gente nem contou, nem compartilhou, porque é mais fácil compartilhar coisas boas, né? Quando você tá triste, quando você tá chorando, quando você tá aflito. Eu nem indico que você fale nada. Eu indico que você ore. Que, assim, às vezes eu gravo, né, quando eu tô triste. Mas eu já tenho orado antes. Eu gravo mesmo pra compartilhar, pra desabafar. Eu não tô bem, eu conto pra você, eu compartilho com você. Mas, assim, os segredos, o secreto, tipo, a coxa de cama, de elástico, pode parecer uma besteira, mas pra mim é importante. Porque fazia dias que eu olhava, a Belinha, ela se mexe muito na cama. E eu colocava ela à noite, ela ia dormir. De madrugada eu ia lá no quarto e a coxa tava toda solta. Ela tava dormindo em cima do colchão, sem coxa. E eu sou uma mãe muito cuidadosa, assim. Pra mim, como mãe, aquilo me deixava, assim, um pouco aflita. Nossa, minha filha tá dormindo só no colchão. Eu queria botar um paninho aqui pra ela dormir. E eu comecei a orar por isso, sabe? Eu entro no quarto, ainda tem uma coisa. Eu tô compartilhando com você, porque quando der certo, você vai saber, você vai lembrar. Aqui é muito claro, né? E acorda cedo. Quando a gente acorda, a luz entra muito pela janela. Então, é uma oração que eu tenho feito. E eu tô trabalhando pra isso, né? É um trabalho, os meus vídeos, eu levo muito a sério. E eu também tenho o meu curso, que eu não falo muito sobre ele, mas sempre Deus usa, Deus toca no coração de alguém que tá precisando aprender, que tá precisando de um conselho, e vai lá e compra o curso, e esse dinheiro também abençoa a nossa casa. E eu vou comprar esses dias, se Deus quiser, não sei quando, porque, assim, tem que se programar, né? Eu e o Isaías, a gente tem algumas contas, né? Tem a água, tem a luz, a outra casa que nós ainda não consertamos, ainda não passamos pro nosso nome, então estamos nos organizando. Mas, assim, a próxima compra que eu vou fazer, se Deus quiser, pro quarto dos meninos é a cortina com blackout. Cortina com blackout é o nome? Acho que é aquela cortina que deixa o quarto bem escurinho. Pois é, a próxima compra que eu vou compartilhar com vocês, se Deus quiser, quando eu comprar, é essa cortina pro quarto ficar bem escurinho, pra eles dormirem melhor de manhã,
para eles poderem acordar um pouco mais tarde, né? Não ficar aquela luz em cima dos olhos, né? De manhã cedo. Eu não me importo no meu quarto, porque eu acordo cedo mesmo. Tudo bem. Mas assim, eu sou muito... Eu gosto muito de dar o melhor para os meus filhos. Bom, se eu não tiver, tudo bem. Mas se eu puder comprar, eu compro o melhor do jeito que eu fiz, né? Fui na loja, comprei uma coxa para os dois. Não comprei para o Luigi dessa vez, porque as coxas que a gente tem dá para colocar na caminha dele. Mas fiquei com vontade de trazer uma para ele também, para a caminha dele, uma coxa nova, né? Ele usa as coxas dos irmãos na cama dele, então eu ainda não tive o prazer de comprar uma coxa para a cama do Luigi. Mas eu sei que esse dia vai chegar, eu não tenho pressa, a gente vive um dia de cada vez. Eu gosto de compartilhar com você, porque eu sinto você como uma amiga. Eu sei que não é só amiga que assiste o nosso canal. Eu sei que pode... Vai ver que você chegou aqui e nem gosta da gente. Mas eu quero dizer pra você que Deus te abençoe. Que eu oro pela tua vida. Oro por quem gosta de nós. E oro também por quem nos persegue. Por quem deixa o dislike. Eu oro por você. Porque a gente dá aquilo que a gente tem. E o que eu tenho pra dar é alegria. É amor. Porque foi com esse amor que Deus me preencheu. E é esse amor que eu quero transbordar. Que Deus te abençoe. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu joinha abençoado. Se inscreve no canal se ainda não tinha se inscrito, para fazer parte da nossa família. E a gente se vê por aqui, realizando novos sonhos nos próximos vlogs. Cuida, amiga! Tchau!